segundo bloco, o assunto é moda e beleza. E é aguardado mensalmente. É o destaque mensal da coluna. Dessa vez com o salto da gata. Minha pergunta é: quem será a bela da vez? Meu amigo parceiro, o expert dos cliques, Rodolfo Lins. Rodolfo, e aí? O que você achou? Me diz. O que eu já falei nos outros vídeos, né? A pessoa vai achar até que redundância, mas primeiro, o seu olhar, né? É maravilhoso. E segundo, mais uma vez, foi o mesmo caso de Thaísa. Exatamente. Novinha, mas que fica um Isso, mulherão nas exatamente. Que se fotos. transforma, que Transforma. se E o transforma. pessoal vai gostar. Linda, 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 modelo. Linda, linda, 17 aninhos. Linda, linda. E uma coisa que você também gosta, você como profissional, é que ela não tem tanta experiência, né? Eu até comentei isso com ela, Ronaldo, que às vezes a experiência acaba atrapalhando um pouco, porque a pessoa pode ficar naquela prepotência que já sabe tudo e às vezes não Exatamente, sintonizar não sintonizar, com não. fotógrafo, com produção, tudinho. Sim, E quando a sim. pessoa está começando, a pessoa já segue mais o que a gente está falando, entendeu? Já fica melhor. Se solta mais um pouquinho numa direção e a gente segue. Olha, dessa vez a indicação foi da Mariane Rocha, né? Que é a nossa Parabéns para Mariane. parceira, que é a nossa parceira, né? Parabéns No pelo olhar, MS Studio de Mariane. Beleza, por sinal, até a produção, né? A make, o cabelo, né? Foi feito lá por ela mesma. E ela falou: Ronaldinho, o que que você acha dessa menina? Quando eu comecei, fui no perfil dela do Instagram, falei: Meu Deus, que isso? Só que pessoalmente ela, né? Parece inglesa ela, né? Não é, menino. Ela Cabeleza Europeia, europeia, não é europeia. bem só inglesa, europeia, né? É, sabe? Ela tem aquela coisa Irlandesa, alguma coisa. irlandesa, né? Eu não sei, eu acho que é por estilo, esse cabelo ruivo, né? E essa pele clara. E eu falei: não, tem que ser ela. Ela vai ser o destaque no mês de agosto, né? O salto da gata. E você de casa tá curioso, não tá? Pra saber quem é? E aí, vamos chamar? Vamos lá. Então, por favor, chega pra perto. Ana Júlia Freitas. Meu Deus. Coisa linda. Meu amor, acabei de falar com ele aqui. Não é a experiência, né? Eu acho que foram poucos trabalhos, né? Com editoriais, com fotografia, até mesmo, de repente, passarela. E aí? Olha, é uma experiência muito nova para mim, mas assim, eu tô adorando, porque é sempre bom estar fazendo coisas novas, né? Muito interessante, gostei muito. Eu queria agradecer muito a oportunidade, né? Nossa, Muito que isso! obrigada. Eu que agradeço, né? Nós Nós que que agradecemos, agradecemos, né, Rodolfo? né? Porque você é linda, né? Linda, ela é linda por fora e por dentro também, Isso, né? Porque isso. vocês vão ver na A sexta-feira no humildade é perfil. tudo, Ronaldo. A Sim, pessoa quando chega e sim. fala assim: olha, eu não tenho experiência, não sei o quê. É, eu acho isso tão É bacana, né? bacana, é Você sente bacana. ao mesmo tempo a forma simples, né? Mas é um simples que chama tanto a atenção que eu falo Isso, assim: nossa, como ela é tão humilde, tão, sabe? isso. Chegou assim: ah, não tem experiência, e vocês vão conferir o trabalho, Isso, isso. Isso né? aí. Maravilhoso. Agora aqui, pretende futuramente ser arquiteta, é isso mesmo? É, pretendo, já faço edificações no IFE e gostei bastante dessa área. Mas caso apareça alguma coisa, né, eu E por que não? É, por que não, né? Sempre bom. É lógico, conciliar, né? Que afinal de contas, né, tem esse dom, né, que Papai do Céu, né, te deu. É bonita. E por que não, né? Realmente, muito interessante. Adorei fazer parte Desse desse trabalho. trabalho. Adorei. Legal, legal. E aí, vamos conferir então? Vamos lá. Numa produção, num clique, né? O expert dos cliques, Rodolfo Lins, o Salto da Gata, mês de agosto, Ana Júlia Freitas. Confira. Thank you.
Aff, que belezura, hein? Nota 10, meu Deus, nota 10 não, nota 1000, nota 1000. Vamos botar mais zero nisso aí. Meu amor, eu só quero agradecer e seja bem-vindo à família Passo a Passo, viu? Muito obrigada pela oportunidade. Eu queria agradecer a você pela escolha, pela Mariane também, que é a equipe dela muito atenciosa. É. E a... O Rodolfo, né? O Rodolfo, fotógrafo, isso. Adorei. E a loja também, que me vestiu, adorei isso, as roupas. Perfeito. Então vamos aproveitar, né? Rodolfo, mês que vem estamos de volta, né, amigo? Com certeza. Com o pulo do gato, mais destaque. E o ano tá acabando, né? Isso aí, estamos daqui a no pouco, segundo semestre. Já, exatamente, de fim de ano, já com 5 casais. Isso aí. Não é isso? Isso aí. Então vamos aqui reiterar, né, os agradecimentos ao MR Estúdio de Beleza Mariane Rocha, né, pela make, o cabelo maravilhoso. Os looks, a loja Dona, que fica no Shopping 28, segundo piso, né? E também agradecer o espaço, né, que está sendo, foi feita a produção, que é a Casa de Cultura Vila Maria, né? Agora aqui, sexta-feira, vamos conhecer mais um pouco o perfil da Ana Júlia Freitas na coluna Passo a Passo no jornal Folha da Manhã, nas bancas Campos e Região e também na Folha Digital. Beijo, fica um break e no próximo bloco vem aí um bate-papo com Luciana Custódio, né, uma das organizadoras do 2º Congresso Espírita do Norte e Noroeste Fluminense, que acontecerá neste fim de semana no Teatro Municipal Trianon. Fique ligado. Eu volto já. É rapidinho.